Zé Ricardo não é mais técnico do Vasco. Pois é, na manhã deste domingo, o técnico Zé Ricardo pediu desligamento e não comanda mais o Vasco da Gama. O Cruz Maltino anunciou a saída imediata do treinador, junto com o auxiliar Kleber dos Santos e do preparador físico Fábio Eiras. Zé Ricardo deixa o Vasco no G4 e invicto no Brasileirão da Série B. E você pode acompanhar a matéria completa sobre a saída de Zé Ricardo no site do Lance. E é dia de Palmeiras e Atlético Mineiro no Allianz Parque. O Verdão defende uma sequência de 14 jogos sem perder na temporada e vai em busca da vitória para retomar a liderança do Brasileirão. Já o Galo, que tem a mesma pontuação do Palmeiras, mas está atrás pelo saldo de gols, também pode assumir o primeiro lugar em caso de vitória. Luan e Piquerez podem ser as novidades no Palmeiras e o atacante Keno no Atlético Mineiro. E aí, quem sai com a vitória nesse jogaço? Quem também joga logo mais é o Flamengo. O Mengão recebe o Fortaleza e vai em busca dos 3 pontos para encostar nos primeiros colocados. Gabigol e Arrascaeta são os principais desfalques da equipe. Já o Leão do Pici é o lanterna do Brasileirão e ainda não venceu no campeonato. Por isso, uma vitória contra o Flamengo fora de casa é fundamental para buscar uma recuperação no Brasileirão.